pessoal, olha aqui que chuvinha maravilhosa. Aqui, ó, uma goteira caindo aqui da telha. Um cheirinho de terra subindo, viu? Pensa numa chuvinha maravilhosa. As plantinhas agradecem. Olha como tá a folha da bananeira, toda molhada. É muito bom quando chove. Oh, chuvinha boa. Aqui no Rio Grande do Norte, Espírito Santo. Boa noite a todos. Agora aqui são 9:03 da noite. Hoje é sexta-feira, 3 de maio de 2024. Chuvinha até boa aí para refrescar. Pilar Lagoas. Ganhando intensidade a chuva. São 9:24 da noite. Ganhando intensidade ela, viu? Ganhando muita intensidade a chuva. Depois um dia que fez muito calor, uma tarde que fez muito calor hoje, veio a chuva de noite, graças a Deus. Tempo fechado, graças a Deus. A dona Gus relâmpagos no céu. Deixa eu pegar um relâmpago aí pra você ver. E agora a chuva dá uma aumentada até boa. Já tinha aberto o portão. E começou a cair raio aí, viu? Começou a relampear. Deve poder voar também, ó. Depois um dia de muito calor, hoje à tarde, né? A Deus aí que veio a chuva aí pra aliviar aí mais o calor. Muita chuva agora à tarde em Pintadas, Bahia. Inverno chegou. Boa tarde, olha o tepão de chuva, meu amigo. Hoje não deu praia, não. Chuva. Bora, doinha. A ressaca aí, doinha. Filhos ausentes da Rua Nova.